normalmente ele está associado à ideia das políticas públicas. E é importante planejar no setor público porque, ao contrário do que acontece na iniciativa privada, não há uma orientação a priori para as ações do governo, porque ela não é orientada por mercado. Quer dizer, o empresário, ele sabe o que precisa fazer, porque na relação com o mercado, se ele não fizer bem, se não fizer as coisas certas, ele vai ter o resultado negativo, etc. No setor público isso não existe. Há necessidade de uma orientação, normalmente está associada à ideia de uma missão, à ideia de um compromisso de governo, à ideia de objetivos que sejam traçados, mas tudo isso precisa estar inserido num processo de planejamento. Além do mais, no planejamento público ou na gestão pública, é muito importante a participação popular. É muito importante que haja um processo em que as pessoas tenham a oportunidade de participar, os membros da sociedade, os munícipes, os membros do Estado, etc. E o processo de planejamento permite isso. Como ele vai exteriorizar os propósitos, as ações, etc., essa exteriorização e essa divulgação, essa publicização permite que haja uma participação para a definição adequada dos objetivos do governo. O terceiro aspecto é que o governo, ou o gestor público, ele lida com recursos que não são deles, são recursos da sociedade, que estão mobilizados para o trabalho daquela repartição, daquele órgão, daquele governo, mas que são da sociedade, portanto, ele precisa prestar contas da utilização desse recurso. Então, o planejamento, ele permite o melhor conhecimento dos objetivos das ações do governo, ele permite a transparência, ele permite que se faça avaliação de resultados e, portanto, se tenha instrumentos e informações para permitir a prestação de contas. Depois, o planejamento público, ele é muito importante porque ele vai dar uma direção para a execução das políticas públicas. A política pública no governo, no setor público, é o correspondente à estratégia do setor privado, do planejamento estratégico do setor privado. É preciso que o governo seja capaz de, dentro dos seus, coerente com seus propósitos maiores, definir políticas públicas que sejam coerentes com os resultados que se pretende atingir, ou com os impactos que pretende atingir, e definir ações com a dimensão necessária aos problemas sociais. Todas as políticas públicas, eles devem nascer das necessidades da população, devem nascer da necessidade da população, e devem servir ao aproveitamento de oportunidades para o engrandecimento, para o desenvolvimento da população, da sociedade, do município, do estado, etc. Então, depois o governo, ele é organizado muitas vezes por setores, por funções. E isso cria uma dificuldade para a gestão se as ações dos diversos setores não forem compatibilizadas e não forem conhecidas. E a forma de compatibilizar isso, de torná-las coerentes entre si, de evitar desperdício, superposições, etc., e estimular a intersetorialidade, estimular a cooperação entre as unidades departamentais do governo, a melhor forma para fazer isso é o planejamento. E através do planejamento, o governo detalha as políticas e os projetos e as ações que são necessárias, compartilha isso tanto para fora com a sociedade, para dentro do governo, e unifica a linguagem, unifica ações, evita superposições e racionaliza o uso dos recursos. Bem, o planejamento público, ele tem características diferenciadas do planejamento do setor privado. Como eu disse, do setor privado, a empresa, ela tem orientação do mercado. No setor privado, a empresa pertence a alguém, quer dizer, é uma propriedade privada. Embora esteja cada vez mais necessária a ideia de atender aos interesses e às demandas dos stakeholders, ou seja, daquelas outras partes que estão interessadas no negócio da empresa privada, isso não é mandatório. Mas no setor público isso é mandatório porque existem leis que requerem a transparência, o compartilhamento,
a prestação de contas, etc. Então, é muito importante que o processo de planejamento no setor público seja participativo. Existem metodologias específicas para favorecer isso aí, e ele se torna não apenas eficiente, eficaz, como legítimo na medida em que o governo compartilha essas definições, etc. Depois, havendo o planejamento do governo e havendo uma clara definição das políticas e dos projetos do governo, isso é uma informação importante para as decisões empresariais no estado, no município, no Brasil, no país, etc. Quer dizer, quando o governo age sem planejamento, o setor privado não pode incorporar a informação da ação do governo nos planos de investimento e nas decisões empresariais. E muitas vezes isso é feito por alguns setores, por algumas empresas, com base em informações obtidas por amizade ou por acesso privilegiado a informações, o que termina prejudicando a concorrência entre as empresas e criando privilégios para algumas empresas que tiveram acesso a essas informações. Quando o governo tem um planejamento, e esse planejamento é feito de modo participativo, e esse planejamento tem, portanto, a divulgação, e ele pode ser divulgado, as ações do governo, os objetivos, etc., porque foram explicitados, isso facilita a ação da iniciativa privada, fortalece a possibilidade de integração e de compatibilização entre ações do setor público e as ações do setor privado, e faz com que o desenvolvimento do local, seja o município, seja o estado, seja o país, possa ser obtido com mais facilidade. Depois, no planejamento moderno, ele passa a ser integrado à ideia da gestão por resultados. Quer dizer, mais do que qualquer outra instituição, qualquer outra entidade da sociedade, o governo precisa declarar quais são os seus resultados, os resultados que pretende. E precisa agir no sentido de buscar esses resultados. Hoje já não importa mais que o governo faça simplesmente as coisas certas. Importa que o governo primeiro defina os objetivos que quer, estabeleça os indicadores que ele vai utilizar para medir a execução desses objetivos e mobilize os recursos e as ações dos agentes públicos, das secretarias, etc. e tal, na direção desses objetivos. Então, o objetivo é estabelecido para coordenar e racionalizar a utilização de recursos públicos. E não se faz o uso dos recursos para obter qualquer resultado que seja possível. Isso já não é mais suficiente naquilo que a sociedade está exigindo do papel do governo. De fato, houve grandes avanços, né, no campo do planejamento, da estratégia, da gestão do setor privado. E esses grandes avanços estão sendo também requeridos do setor público, que precisa melhorar a sua gestão, que precisa melhorar os seus controles, precisa ter capacidade de direcionar os recursos de maneira correta e lícita, e, portanto, precisa ter um padrão de eficiência, de eficácia, de lisura condizente com as necessidades da sociedade moderna e com os anseios da população. Tudo isso, claro, não vai ser resolvido apenas com planejamento, mas o planejamento auxilia bastante por facilitar e por deixar claro quais são os propósitos do governo, aonde o governo está utilizando os seus recursos e que tipo de resultados o governo está obtendo. Então, essa é a ideia por trás do planejamento público nos dias de hoje. Bem, voltando à questão da relação do planejamento com a gestão, a ideia de um planejamento participativo que trabalha com indicadores é a ideia coerente com a ideia da gestão por resultados, que precisa, para cada objetivo, definir os indicadores e construir as fontes de informação que serão utilizadas e os métodos de obtenção de informações serão utilizados para medir os resultados do governo. De uma maneira até continuada, para permitir que, na ausência de discrepância entre aquilo que se pretendia e os resultados que estão efetivamente sendo obtidos, se possa intervir para fazer as correções de rumo.
Então, é mandatório hoje que os governos pensem em resultados antes de fazer as coisas. E para pensar em resultados antes de fazer as coisas, é preciso haver planejamento. Assim como também é mandatório a participação popular. Existem métodos específicos de planejamento que são muito adequados ao setor público e que têm sido utilizados muito por setores como a saúde e a educação, que favorecem a participação popular. É um planejamento democrático e que um dos métodos é o planejamento estratégico situacional. Esse planejamento estratégico situacional, ele parte da situação ou da realidade que o governante, em qualquer que seja o extrato de governo, ele é um gestor de conflitos. A sociedade, ela tem diferentes grupos sociais que pensam de forma diferente. Vamos, por exemplo, falar de uma cidade. Existem diversos grupos sociais numa cidade que moram em locais, em bairros diferentes, que tiram a sua visão da realidade da cidade a partir da sua experiência de vida e dos locais em que residem, e que, portanto, têm um diagnóstico dos problemas da cidade que são diferentes, ou que é diferente do diagnóstico de outras pessoas que residem em outro local da cidade. Então, esses diagnósticos diferentes, eles vão fazer com que as pessoas tenham propostas para o governo de maneira diferente. Quer dizer, alguns acham que o mais importante é resolver o problema da segurança no bairro. Outros acham que o problema é resolver o problema do saneamento ou do lazer, né, no bairro. Quer dizer, existem ideias diferentes sobre os problemas dos bairros ou das regiões, e ideias diferentes sobre aquilo que o governo deve fazer ou de quais são os projetos e os propósitos do governo. Então, colhendo essas ideias diferentes do diagnóstico e das propostas de intervenção o governo pode traçar um plano que represente a compatibilização dessas diferenças e, ao mesmo tempo, respeite e vai de encontro a essas diferenças que as pessoas têm por terem localizações, experiências de vida e muitas vezes culturas locais diferenciadas. Então, é o seu método, chamado de planejamento estratégico situacional, que parte dessa ideia, então, de cada grupo social tem sua situação, ou seja, tem seu diagnóstico e sua proposta de intervenção de governo na realidade espacial. Também ele é muito importante porque ele incorpora melhor essa ideia de território, de que o planejamento está sendo feito para uma geração, com repercussões sobre a geração futura, porque sempre tem que haver uma visão prospectiva e estratégica do planejamento, mas também essa visão das diferenças regionais. Quer dizer, a cidade de Fortaleza, por exemplo, ela tem bairros modernos, com um padrão de urbanismo superior, que reproduz qualidades, com algumas diferenças, das principais cidades do Brasil, ou de mesmo cidades no exterior. E, ao mesmo tempo, tem bairros e regiões de grandes deficiências de infraestrutura, de saneamento, de prestação de serviços públicos, etc., que pode até corresponder a cidades de países bem subdesenvolvidos, na África, etc. Então, são grandes diferenças e essas grandes diferenças não podem ser tomadas como uniformes. Quer dizer, nós não podemos achar que as pessoas na cidade vão ter iguais expectativas, iguais problemas, iguais diagnósticos, iguais propostas. Portanto, há necessariamente propostas diferenciadas que, de certa maneira, podem representar um conflito na sociedade, ou pelo menos diferenças de opiniões, e que o administrador público, o gestor público, qualquer que seja ele, seja nível de secretaria, seja nível central do governo, ele vai precisar compatibilizar. E a melhor forma, o melhor processo para fazer essa compatibilização é seguindo um planejamento estratégico que leve em conta essas diferentes situações, que enfatize, que pratique realmente a participação popular, e que se associe à ideia da gestão com resultados. Com isso, eu acho que o planejamento vai poder contribuir para uma melhor e mais eficaz ação de governo.
Então, diante do que foi dito a respeito do tema do planejamento público, algumas questões podem ser colocadas para a reflexão das pessoas. A primeira questão, então, seria que método seria mais adequado para o planejamento público. Há uma tendência das pessoas copiarem métodos que são utilizados no setor privado. Isso não é muito bom. Que, embora tenha havido um avanço muito grande das metodologias do setor privado, de gestão, inclusive de planejamento, existem especificidades do setor público. Não podemos imaginar que o setor público funcione igual ao setor privado. Existem muito mais condicionantes, existem muito mais restrições no setor público, existem aspectos legais que precisam ser atendidos e existem objetivos importantes como o de transparência, de prestação de contas, de legitimidade, de legalidade, etc., que precisam ser observados. Mas existem métodos que são adequados para o trabalho do setor público. Depois, é preciso que o planejamento não seja apenas uma estratégia de campanha ou uma estratégia de uma participação difusa ou aparente. É preciso que haja, de fato, consequência do processo de participação. Em síntese, eu quero dizer que é preciso refletir sobre como implementar e prestar contas à população dos resultados do planejamento que tenham sido definidos a partir da participação popular. As pessoas precisam receber o feedback e precisam perceber que a participação delas, de fato, foi levada em conta e que o governo está entregando de volta resultados. Então, é preciso pensar em que mecanismos e que processos devem ser concebidos para atingir esse objetivo. Muitas vezes, seminários de bairros ou veículos de comunicação, internet, enfim, precisa usar determinadas redes sociais, enfim, usar determinados meios de comunicação e formas de integração com as pessoas para que isso seja atendido. Depois, é muito importante também que esse planejamento ele tem uma divulgação no seu conteúdo, né? E que as pessoas, portanto, possam se basear nele para acompanhar o trabalho do governo e também para que, como eu disse antes, as empresas possam tomar decisões com relação a isso. Então é preciso pensar nas formas de divulgação e nas formas de atualização desse planejamento. Quer dizer, vai ser muito difícil pensar que um planejamento feito no início de um governo, ele vai poder ser mantido até o fim do governo. Alguns fatos vão aparecer, algumas dificuldades vão aparecer, projetos que aparentemente eram adequados se tornam depois inadequados ou inviáveis, ou muitas vezes politicamente inexequíveis. Então é preciso ter um processo, refletir e definir um processo sobre como processo para atualização desse planejamento. Depois é preciso pensar em como integrar o orçamento ao planejamento. Muitas experiências de planejamento público elas não têm dado certo, porque é feito o planejamento e o orçamento é feito sem levar em conta aquilo que foi planejado. Ora, tudo se faz com orçamento e com dinheiro, em qualquer canto, seja no setor privado, seja no setor público. Então, se não houver uma integração entre o planejamento e o orçamento, se não houver um acompanhamento orçamentário que leve em conta os objetivos e os resultados do governo expressos no planejamento, isso não vai funcionar. Então, é necessário que o governo pense, que os agentes públicos pensem, como vão fazer essa integração entre a execução orçamentária e a execução do planejamento. A ideia de acompanhar a execução do orçamento apenas pela quantidade de dinheiro que foi gasto, ou seja, o setor tal, a secretaria tal está bem porque utilizou 80% do orçamento, a outra está ruim porque utilizou 30% do orçamento. Isso não é mais um bom indicador. É preciso saber se
aquela empresa, aquela secretaria que gastou 80% do orçamento, se ela cumpriu o orçamento, se cumpriu as metas que estavam previstas no planejamento. Então, nós temos que associar, e para isso é preciso refletir como fazer isso, associar o acompanhamento das metas previstas no planejamento com o acompanhamento da execução financeira para os programas e projetos que estão previstos no planejamento. Depois é preciso levar em conta que, mesmo estando num governo que tenha 4 anos mais particularmente, o planejamento ele tem que ter uma visão de longo prazo. Por duas razões. A primeira razão é que muitos dos problemas de um país, de uma cidade, de um estado, só se resolvem a longo prazo. Quer dizer, metas de educação, elas têm que ser pensadas a longo prazo e ter aquela parcela do que vai ser obtido no prazo da gestão. Muitas questões precisam ser iniciadas e ter continuidade no futuro. Então, nós precisamos, portanto, pensar em como é que nós vamos garantir a continuidade dos projetos e ações que foram planejados, que estiveram em execução. Que um grande problema do setor público é a descontinuidade. Às vezes, a descontinuidade ocorre dentro do próprio governo. Basta mudar um secretário e o secretário acha que os projetos e as ações que foram planejadas não são mais necessárias e que tem outras ideias mais brilhantes para executar. Então, é preciso que haja um monitoramento do governo para que isso não aconteça. E é preciso que o governo pense numa forma de fazer com que os projetos que ele está implementando, as políticas que está implementando, e que só fazem sentido, só obtêm impacto com ações de longo prazo, eles possam ter continuidade no futuro, independentemente de quem esteja no governo. Talvez uma boa alternativa seja envolver cada vez mais a sociedade, seja na concepção do projeto, seja no acompanhamento do projeto. Projetos essenciais, que têm um impacto sobre a qualidade de vida das pessoas, como, por exemplo, aqueles relacionados à educação, à saúde, etc., eles deveriam estar sempre associados à ideia de algum tipo de mecanismo, como o conselho, etc., que pudesse garantir a sobrevivência e a continuidade do projeto após um período de governo. Então, essas são questões essenciais que têm a ver com a eficácia daquilo que foi implementado, mas que não existem soluções previamente definidas e que precisam ser refletidas e pensadas em cada sociedade e em cada organização de governo.